Pega, bicho. Pega. Paramos aqui na beira do rio, que hoje vai ser um vídeo muito especial, pessoal. Vamos fazer uma pesca selvagem, uma pesca de arpão. A gente vai fazer essa pescaria assim, aproveitando, né? Olha só, eu vou mostrar pra vocês. Aproveitando uma seca no nosso rio, hein? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tô andando aqui, ó, dentro do rio, como vocês estão vendo. Olha só, a gente veio nessa canoa aqui grande que... A gente sempre anda nela e pesca, quem acompanha a gente já sabe. E trouxemos também aquela menor ali, ó. Pra gente ter acesso um pouco mais adiante. Por quê? Como vocês estão vendo, ó. Gente, nós estamos no meio, olha só. Na visão, assim, a gente pensa que tem muita água. Porém, tá tão raso que as canoas não tem como trafegar aqui, ó. É impossível. Então é isso aí. Nós vamos seguir um pouco mais à frente. Naquela menor ali, vamos deixar essa grande aqui, ó. O canoão não tem como seguir mais. Estacionado aí. A única que vai ainda é essa menor aqui, porque ela é mais leve, tá? E nós vamos arrastar ela em alguns trechos, porque ainda tá muito raso. É, a maioria dos trechos aí que tá bastante seco, nós vamos descer e puxar ela pra gente conseguir chegar no local que a gente quer pescar. Então vamos lá. Olha aí, ó. O arpão. Estamos com dois, um pra mim e um pra minha mãe. E nós vamos pescar. Eu tô procurando, pessoal, o peixe redondo do rabão. O bichão, eu tenho certeza que eu vou encontrar ele hoje, pessoal, porque tá bem raso e a visibilidade do rio fica mais fácil, tá? A água é turva, mas dá de ver. E nós vamos procurar ele, pessoal. O peixe perigoso que se vacilar ele mata o cara, mas nós vamos acertar ele primeiro, beleza? Bora, sobe aí. É bom que se virar, a gente não afunda. É, tá aqui não vai ter jeito, não. Tá acabando a água. Não vai ter jeito, pessoal. Aqui só descendo. Aqui já secou muito. Calhamos, tá? Olha aí, pessoal, as agaias que nós vamos usar. Vamos ver se vai ter algum peixe bacana, hein? Vou pegar a minha. Vamos. Será que eu sou boa de arpão agora? Vamos ver. Vou colocar aqui no meu braço. Thank you.
Deu? Acertou? Eita, pessoal. O pau parecido com peixe, meu irmão. Igualzinho. Que ele quebrou uma lasca, ele tava até meio redondo a cabeça. Eu. Mas eu vou achar, pessoal. Tô experiente em pescaria de zagaia, hein? Errei, errei. Foi embora. Eu errei. Eu mirei muito, mas não consegui acertar, não. Esse já era. Olha só o tamanho do meu peixe. Como é que a senhora viu ele, mãe? Gente, olha só o tamanho do meu peixe. Ela tá lá de ar do pau. Meu Deus do céu. Era pra ser dois peixes. E eu acabei errando, né? Mas eu tô satisfeita, gente. Esse peixe é pesado. Acho que ele pesa mais de... Acho que ele dá uns 3 quilos esse trairão, né? Maravilhoso. Eu gostei demais de pescar de arpão, Ian. Não tem emoção, ó. Pois é. Né? Agora eu vou tirar o meu peixe do arpão. Pra gente tentar pegar mais. Porque é bem difícil pegar, porque eles... Se a gente errar, eles não esperam mais, não. Pessoal, esse rio aqui tem muito pau. E eles ficam embaixo dos... É só tu olhar aí. Os peixes ficam tudo escondidos, mas onde tiver um raseiro aqui, a gente acaba vendo eles. Eu vou tirar daqui do... Eu vou tirar ali na terra, porque ela tá viva. Pra evitar dela...
soltar, entendeu? Vou tirar aqui, vou pegar um pau, porque a boca desse peixe é muito grande, né? A minha mão é pequena, ó. Fica ruim de tirar, meu. Meu Deus. Espera aí que eu tô chegando, minha mãe Marta. Coitada, né? Minha mãe, o procedimento é o seguinte. Fala. Pra ela não sentir muita dor, é só bater um pau na cabeça dela que ela fica meia besta. Coitada. E a gente tira a farpa. Então tu vai matar ela pra ela parar de sofrer, é? É, tem que bater ela com pau. Tá bom. Tem que ser na cabeça. Olha aí. Tá bom. Agora. Já. Saiu. Tá aí. Minha peixona. A bichona aí. Linda. É pó. Tamanho da bichona. Olha aí a bichona, pessoal. Caraca, mano. Tu pegou. Tem muita traíra aqui, pessoal, ó. Ó. Caraca, eu vi só o rabo da bicha, ó. Pegou, senão, outra. Eu acertava só na cabeça, cara. E eu não sabia que quase do tamanho da minha. Leva pra terra. Meu procedimento, pessoal, para a bicha não sofrer, tá? Já? Morreu. Morreu. Ó. Aí. Isso aí, pessoal. Eita, que linda. Deixa eu pegar ela. Deixa eu pegar essa bichona aqui, bonita. Bonita demais. Olha, gente, que linda. Ai. A bicha é grande. Deixa eu mostrar direito. Ó. Olha só. Olha a dimensão dela. Olha o tamanho do meu rosto para ela. A bicha é muito grande, né? Mas eu vou falar a verdade. A minha é maior. A que eu peguei é maior. Tá ali na frente, ó. Depois eu vou mostrar. Eu vou lavar. Eu peguei a minha. Eu vou lavar porque tá... Eu vim andando pela lama. E aí tá tudo cheio de lama. Que a minha tava jogada no chão. Olha só. Olha, gente. Como é... Vamos ver se é a minha maior. Esta é a minha. Olha aqui o lugar que eu furei. O Iano furou quase igual, mas ficou menor. O dele, o meu rasgou mais. Ó. Eu tenho muita força. Olha aí, ó. Qual é a maior? É igual, é? Eu acho que a minha é maior. Por pouca coisa. É não, né? Olha aí, ó. É. É ou não? Não, eu acho que é a mesma coisa.
E Ana é do mesmo tamanho. Ó, tu tá empate comigo, hein? Tu... É igualzinho, é? É, porque eu medi aqui, ó, parece que a minha é mais gorda, sei lá, mais cabeçuda, não sei. Ó, nós estamos em empate, viu, gente? Que pescaria boa. Peixe. Esse peixe tem muita carne aqui, ó, na parte do lombo dele, maravilhosa. Olha só o que temos aqui. Durante a nossa pescaria, nós paramos para fazer uma trilha rapidamente, porque observamos que tinha algo de diferente aqui, ó, na beira do rio. E olha só, gente, o que, que a gente se deparou aqui com uma carcaça aqui de um animal, né? Que pelo visto aqui dessa coluna dele aí deve ser de grande porte, né? Uma carcaça de um animal bem grande, pessoal. Olha só o porte desse animal, para ter uma carcaça dessa. E, claro... obviamente, deve ter sido tragado por uma onça, né? Uma onça bem grande também. Gente, para matar um animal desse porte aqui, só pode ter sido uma onça, né? Uma pintada. Pessoal, e a gente ficou numa dúvida muito grande aqui, porque esse animal aqui, ó, ele tem escama de jacaré, ó. É igualzinho do negócio de jacaré, ó. As escamas. Tem até as plaquetinhas aqui, ó, que pode ser das costas dele, ó. Essas plaquetas aí, ó. Mas o que não tá batendo é o seguinte, é esse crânio aqui. Esse crânio não é de jacaré, pessoal. De jeito nenhum, olha aí, ó. Não sei nem de que animal é esse aqui, pessoal. Olha só o é jeito muito desse crânio. Grande. Mas será que não é mesmo, não? Não, é não. Olha só. É não. É não. Bom, é estranho, é, né? Ó, só sei que a onça... arregaçou com esse animal aqui, pessoal. Arregaçou. Tá um piseiro aqui. Tem osso espalhado pra todo lado aqui. Eu não sei nem que bicho é esse agora. Vou falar a verdade pra vocês, ó. Então a onça tem que ser grande pra tragar um bicho desse. Eu não quero me deparar com uma dessa. É, eu não reconheci esse crânio, não. Então vamos seguir aqui com a pescaria, né? E deixar aqui quieto. Porque já faz uns dias que ela comeu ele. Ainda tá se desfazendo, né, os ligamentos aí. Mas é o seguinte, vamos continuar a pescar, porque... é, vai ficar esse enigma aí, que eu não sei o que que é. Então bora continuar a pescaria, pessoal. Mas pensa numa coluna considerada. A gente tá andando aqui na beira, porque fica mais fácil pra ver o peixe daqui de cima. E o igarapé fica aqui, ó. Mata dos dois lados. Então a qualquer momento a gente se depara com uma onça dessa. Né? Bora pescar. Eu já olhei tudo aqui, mas não tem mais não. Eu acho que de tanta gente andar, a gente já até espantou os que estão aqui nesse trecho, entendeu? Pois é, porque aqui tem muito pau. Porque eu já errei, ela, né? Se esconde embaixo do pau. Não, mas só que a gente já andou muito, entendeu? Aqui não dá de ver nada, não. Ó, aqui nessa parte funda aqui, ó, como que a gente vai ver o peixe aí? Aqui não tem como não, aqui tá muito turvo. Aqui tá escurinho. Como a gente não achou mais nada aqui, mãe, sabe o que nós vamos fazer agora? Mudar de lugar. Mas nós vamos andar de canoa, agarrar de canoa, sabia? Que é melhor. É, porque dado a gente não espantar o peixe com barulho. Porque tem vezes que a gente já vai chegando perto e a gente espanta ele. Se a gente pegar a correnteza na canoa, a gente vai descendo tranquila e fica olhando o peixe que tiver na beira, a gente pega. Entendeu? Tá bom. Então, bora. Bora. Bora enfrentar o sol para ver se a gente consegue mais um peixe aí.
Poxa, mas eu não encontrei o meu peixe que eu queria, ó. Eu não encontrei o peixe do rabão, minha mãe. Olha, por enquanto, tu vai ficar sem comer o peixe do rabão. Olha, mas ali, eu... olha ali, peraí, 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 mãe. Peraí. Ué, parece um peixão ali. É pau. É folha. Olha aí. Olha aí o peixe do rabão. É, zagueiro ruim, meu irmão. Olha aí, a folha ficou só um bagaço. Peixe do rabão aí, ó. Caraca. Olha aí, pessoal. Não tem como, ó. Falar a verdade pra vocês. Isso aqui, ó, no chão, parece um cara peixe. Redondo é igual um peixe, pessoal. A gente acerta várias folhas porque a gente pensa que é o pois peixe. Pois é, não é porque eu sou ruim, não. Eu tô vendo um negócio, mas parece um peixe, né? Mas olha só, ainda tá em tempo da gente achar o peixe do rabão. É, bora procurar que ele deve estar por aqui, pessoal. Na canoa vai ser melhor que a gente vai andar mais, num percurso maior. E o sol tá tão quente que quando a gente tá na parte de sol, a visibilidade fica ótima. De longe dá de ver. Segura, mãe! Aqui tem que segurar mesmo, senão vira, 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 vira. Eita! Vem, meu amigo, suave aí. Calma aí. Pra direita ou pra esquerda? Reto. Reto. Segura, mãe, que aqui é correnteza brava. Aqui é forte. Ai, meu Deus do céu. Freia? Devagar aqui, pode ter um peixe nesse pedral aqui, mãe. Ficar com as agaias aqui. Controla, controla. Controla. Devagar. No pau, no pau, no pau, mãe. No pau ali, no pau, no pau. Calma, você calma. Ali, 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 ó. Ali, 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 ali. Peixão ali, mãe, peixão. Calma. Peraí. Eu vou jogar. Mexeu, pra... mexeu, mexeu. Peraí, peraí, que eu vou jogar. Perdi. Pra lá. Peraí, espera. Eu vou jogar. Vamos o bico. Chegar lá. Vou jogar o bico. Devagar. Vou jogar o bico da canoa. Chegar pra lá, entendeu? Tá bem ali. Vai aí que eu coloco a canoa pra lá. Fica devagarzinho. Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Tá ali, mano. Peixão, peixão. Ele tá indo por debaixo do pau, mano. Vai, vai, vai. Caraca. Vai, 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 vai. Cadê ele? Cadê ele? Tá indo pra debaixo do pau, mano. Peraí, espera. Eu vou te deixar peraí, na peraí, posição peraí. Certa. Não vai dar tempo, não. Vai. Acertou. Vai dar tempo, não. Acertou, acertou. Deixa eu ver. Acertou. Agora eu peguei. Pegou? Peguei. Ih. Peguei. Pegou, pegou. Pegou. Peguei. Olha a bichona aí. Caraca. Meu Deus do céu. É doido, é? Eita, vamos cair, mãe. Puta bicho. Bichona. Sucesso, sucesso, sucesso. Nessas partes assim, bem que tá escurinho, é onde... Olha, Iano. Tu tá vendo aquilo? Oxi. O que é aquilo ali? Olha ali na beira ali. Caraca, pessoal, é um pássaro. Olha isso. É um pássaro, pessoal. Madeira. Por que tá morto? Quem matou, será? O que matou isso? Ele tá morto, né? Tá com o bico aberto. Com as pernas pra tá cima. Tá morto. Poxa. Vê aí, Ana. Ego. Esse bicho morreu por quê? Vê aí. Deixa eu tirar as agaias aqui. Oh. Ai. Tá duro já. Tá duro? Tá. Tem os pés de pato. Olha que passa. Vamos mostrar direito. Olha que bonito. Olha aí, pessoal. Que bonito, né? Não sei porque ele morreu não, hein? Deixa eu focar nele legal aí, que ele é tão bonito, né? Olha, gente, que maravilha de pássaro lindo, né? Tá morto. Tá morto, pessoal. Sabe que pode ter sido a sucuri, será? E ele conseguiu fugir, jacaré deu um, sei lá, um ataque nele. Pessoal, fala a verdade aqui, eu não sei nem que pássaro é esse aqui, ó. Eu sei que ele come peixe, ó. E tem o pé de pato aí, tem o bicão. De...
Tem um pé de pato. Eu não sei não que pássaro é esse aqui, ó. Se você souber, fale pra nós aí, mas a gente não sabe não, pessoal. E o... tá fedendo? Não. Tá normal. Tá com o cheiro dele mesmo, ó. Tá normal. E acho que ele morreu hoje, pessoal, ó. Provavelmente. Não tá fedendo, não. Deixa aí onde você achou ele, meu filho. Eu já sei o que, que eu vou fazer com ele, pessoal. Eu vou dar ele pra um animal comer, tá? Um animal bem bacana, que toda vez a gente vê ele aí... tudo, mas tu tudo acha que ele quer. Vai comer? Come mesmo. Vamos ver, então. Se come tudo. Ele come tudo aí, ó. Olha, a gente, às vezes, a gente pesca os peixes, assim, não muito grandes, que é pra gente poder dar pra ele. Você já até sabe que a gente tem um bichinho que a gente cria. É, o pitu, né, Ian? O pitu. Um pitu. É, são vários pitus, tá? Porque... tem muito. Secou muito onde ele tava lá na parte que nós pescava. A gente não tem mais acesso lá, pessoal. Não faz tem. Um tempão que a gente não vê o pitu. E a gente até ficou preocupado, porque secou tudo, ele não deve ter comida. Não sei nem como é que ele tá lá, a situação dele. Já deve estar grandão. Que era a sua, ele. É a sua jovem, né? É a sua jovem. Ele, o cada peixe tá dia batendo passa, ali. Tá crescendo, mas é assim. Nós vamos recolher as coisas aqui quando a gente terminar tudo, né? E quando a gente vai passando... lá onde o pitu sempre fica, nós vamos ver se ele come esse pássaro. Não é o pitu lá que a gente fez o vídeo, não, pessoal. Que ele vinha do nosso lado. São outros, tá? Aí a gente vai tentar alimentar eles lá, tá, pessoal? São vários, assim. Um pertinho do outro, assim. Muito pequeno, medroso. O outro ali. Quando vai dar em cima dele, ó. Poxa. Isso aí que não vai pegar mesmo. Tu consegue pegar os peixes? Ele tá com um peixe no pescoço. Ele engoliu um peixe tão grande que ficou preso na garganta dele. Bom, eu acredito que a pescaria já tá finalizada, né? Pessoal, nós pescamos bastante aí, procuramos muito peixe aí no, nas locas, nos troncos aí, pessoal, mas achamos só aquela peixada lá, ó. Mas tá ótimo, né? É, porque aqui, olha aí a altura. Aqui o peixe é difícil de esconder, mas se tiver um tronco aí, ele entra dentro, já era, pessoal, tá? Em algumas partes tem um pouquinho mais de água aí. E nós vamos fazer o seguinte... já tem três peixão bacana pra nós. Nós vamos achar um lugar aí pra preparar uma comida bem bacana pra nós aí, que a minha mãe vai preparar com bastante amor e carinho, né? Não, minha mãe querida? Com certeza, né? Então bora lá, pessoal. E já estamos aqui no local que vamos fazer o preparo do almoço. Acabamos de chegar num lugar bem lindo que nós escolhemos aí com muito carinho pra gente degustar a peixada que nós pescamos, hein, pessoal? Tomara que vocês tenham gostado desse lugar maravilhoso. Esse lugar é tão agradável que você que está aí em casa vai se sentir como se estivesse aqui com a gente. Tá batendo um vento tão bom. Então bora fazer o almoção, minha mãe. Nós vamos preparar um assado com os peixes que a gente pegou. Por quê? Pescador de verdade é aquele que come o peixe que pesca. Pesca na hora e faz na hora, pessoal. É isso mesmo. Bora lá? A gente não vai ficar com fome com um peixão desse, né?
essa daqui já era. Nossa, um tanto de banha. Essa bicha aqui é gorda, pessoal. Tem muita gordura, meu amigo. Olha isso. Aí, pessoal, o filé. Só que aí tá com as espinhas ainda, tá? É só ter cuidado na hora de comer. Beleza? O filézão tá tirado. Bom demais. Aqui todo mundo tem a vista boa, não é mesmo? Que ninguém se engasga fácil, não, pessoal. Tem que ser um peixe bem espinhoso. Tem que ser profissional pra comer o peixe. Tem que comer peixe até no escuro. Quando tá sem luz, aí tem que garantir comer o peixe. Olha aí, gente, ó. Eu já lavei, ó, o filé, né? Filézão. E vou fazer agora só o tempero básico aqui de sal e limão. Aqui o Ian vai me ajudar. Vamos logo colocar aqui o sal. Aí depois eu vou colocar o limão. Vou usar duas mãos, tem que meter a mão na massa mesmo. Pode arrochar aí, minha mãe amada, que o seu filhão tá segurando. Ou melhor, no peixe, né? Tem gente que diz assim, ah, você coloca muito sal, cuidado. Eu coloco sal, assim, aí você pensa que vai ficar muito, mas não, eu tenho uma base certa. Depois nós vamos dar uma lavada com limão ainda. Quando pessoal. Eu coloco o limão aqui, o suco do limão, ele vai tirar o excesso de sal, e aí eu vou escorrer toda aquela água. Aí não. O limão dá tipo uma lavada, dá uma escorrida no sal e já era. Fica exatamente o tempero correto, entendeu? Não fica muito salgado, até porque eu não gosto de comida salgada. A gente não gosta de comida salgada, pessoal, de jeito nenhum. Coloca bastante limão, porque tempero de peixe é simples, peixe assado. Só sal e limão, não vai dar mal com a. Não pode enfeitar muito não, pessoal, senão perde a graça. Porque o sabor do peixe é tão bom que ele realça com pouco tempero. Ainda mais peixe fresco assim, é gostoso de todo jeito, pessoal. Você não imagina como que isso aqui fica assado, não. É muito bom. Frito também. Ele vai já assar. Já? Então tá já, tudo certo. Já. Então bora lá, pessoal. Com fogo. E agora, Ian? Assa ou não assa? Agora vai. Vai. O filézinho tá bacana demais, ó. Assa rapidinho assim, fica mais fácil pra assar do que ele inteiro. Aqui, ó. Tá bom assim. Arruma um jeitinho aí que dá. Isso. Deu certo? Deu. Deu, né? Ele vai dar uma murchadinha. Lá vai, hein? Agora vai. Fica só no calor aí, pessoal. Se botar muito perto, ele já resseca. Olha, enquanto esse peixe assa, eu vou fazer a saladinha que vai acompanhar o peixe. Ainda vou arrumar uma rede ali pra me descansar. Vamos descansar que ninguém é de ferro, pessoal. Olha o toque especial da nossa salada hoje. O nosso vinagrete aí que a gente vai fazer pra acompanhar o peixe. Tem gente que já sabe o que é isso. Gente, é muito bom. E teve pessoas que falaram pra mim, olha, até sei que coloca isso no pão, mas na salada ainda não é novidade. E eu vou já tirar a polpa aqui dela e vou deixar ela aqui pra colocar na salada, ó. Você já descobriu que fruta é essa aqui? Dá aquela viradinha básica, Ian, pra não ficar nada queimado nem ressecado. Puta, aqui a grelha tá quente, mas aqui a mão é grossa. Vocês imaginarem esse cheiro maravilhoso, meu irmão.
Só você que já comeu traíra assada na beira do rio sabe o verdadeiro sabor que vai ser esse almoço, hein? Olha aí, ó. Arma minha rede, que eu já tô terminando aqui. Pronto. Tá no sol aí, Ana? Não, tá na sombra, minha mãe. Só de boas. Testa aí que é pra mim saber que não vai cair. Se eu cair, a senhora já sabe, minha mãe querida. Se tu cair do chão, não passa. Não, eu caí na água, porque aqui tá descida. Olha só, eu já terminei de cortar, ó. Vou só colocar o azeite aqui, ó. E o limãozinho, olha só que show. E o sal. E já era, gente. Mistura aqui. Você não tem ideia como isso aqui vai ficar bom demais. Fica delicioso, minha mãe amada. Tô só no aguardo aqui da comida ficar pronta, hein? Tô com vontade de provar isso aqui agora. Vou provar, tá bom? Olha aí, ó. Ficou, foi bonito, gente. Vocês não sabem o que é isso, não. Lá vai, eu vou provar pra mim e falar pros demais aqui que vai apreciar, né, essa gostosura, que tá bom. Será que tá bom? Ah, mas o pessoal não gosta de vinagrete, sabia, mãe? Não? Não, eu digo que o pessoal aí não gosta salada, de vinagrete, não. Aqui, ó, é salada. A gente só come com vinagrete, pessoal. Só de olho aqui, né? Só de boa, galera. A boca é tão grande que foi a colher todinha, né? É mesmo, mãe? Toma. Ó. Gente, tá espetacular. Você não sabe, não. Eu vou já curtir uma rede que o peixe vai já sair da grelha. Vai já me expulsar daqui. Já chegou minha hora, mãe? Já. Ai. Já passou, foi da tua hora, já. Qual é a palavrinha mágica? É, sai aí com pressa que eu... Saia fora. Sai aí com muita pressa, certo? Enquanto o almoço fica pronto, né? Que já falta pouco. E a peixada, mãe? Já tá quase no jeito. E eu não tô com medo de estar aqui. Por quê? Tô com medo de cair. Eu sou mais pesado que a senhora, mãe. Olha, eu fiquei toda camuflada aqui dentro. Tu também tava, né? Não tô nem vivendo aí. A gente anda camuflado assim pra onça não ver nós. Que aqui tem demais. Ela sente o cheiro de peixe, pessoal. Deus, eu vou de longe. Eu tô é curtindo aqui, que tá muito bom. Já tá em filé esse peixe já, mãe. Tá? Tá mesmo. Poxa, eu só fiz me deitar, meu amigo. Já tá bom o almoço. Pois fique mais um tempo aí. Pela fé, fique Deus, mais um tempo aí aqui. Não deu nem tempo de eu descansar nada. Eu vou nada. Comer sozinho. Poxa, eu já vou ter que me levantar, sério. Fala sério, né? Deixa a noite foi feita para descansar, meu. Vamos olhar aí o peixe. Bora mostrar pro pessoal. Vamos mostrar se tá legal mesmo ou se é só conversa. Olha aí. Vamos virar. Vamos ver. Lindo. Tá na hora de... Tá na hora de comer, né? Na hora de papar. Gente, tá na hora de comer. Tá bom demais isso aqui, não tá? Eu tô com o prato na mão, só no aguardo aí. Olha aí. Filé tá só o filé, galera. Vamos abrir a grelha. E deita ele aí, ó. Aqui. Deita aí. Meu Deus. Daqui é minha, hein? Tudo isso? É. Meu Deus. Meu Deus. Ela tá com medo, né, mãe? Pelo amor de Deus. Pessoal, e acabou de acontecer algo muito sério que a gente ficou triste. E a nossa farinha molhou, galera. Felizmente, a gente ia almoçar com esse assadozão aqui, com farinha, vinagrete, né? Mas, infelizmente, a farinha molhou, galera. É tanto sobe e desce. Muda de uma canoa, passa por... Empurra aqui, empurra ali. Ela acabou tombando o pote lá. O negócio molhou mesmo, olha aqui, ó. Vamos ter que ficar só no arroz, muito triste, ó. Chega aí. Um assado desse aqui, mesmo, a gente não dispensa uma farinha, não. É pra você ficar aí com vontade de se deliciar com a gente. Arrozinho amarelo. Eu ainda vou colocar a salada em cima aí. Tá aí, tá bom? Depois tu repete, é isso? Tá bom, o que mais?
Olha aí, vamos fazer o prato aqui para você sentir vontade de comer aqui com a gente. Aqui é um PF de verdade. Ó. Comida que ninguém põe defeito, certo? Bora comer, pessoal? Tá muito bom isso aí. Bora lá. Bom, eu que não sou boba nem nada, eu já vou servir meu prato, certo? Enquanto a mãe serve aqui, deixa eu mostrar para vocês como é que tá o filé de trairão, galera. Isso aqui é trairão, hein? Olha aí, olha isso. Olha aí. O sabor tá regional, ó. Trairão desse aqui é muito bom, galera. Tá bom demais? Vamos ver se o Ian tá falando a verdade, olha. Eu vou... E a bicha é carnuda, mano. Isso tem muita carne, esse trairão aqui. Lá vai a minha vez. Ela tem tanta carne que fica pouca espinha, tá? Fica bem pouca. Tá tudo aprovado aqui. Aprovado? Uhum. O arroz, a salada e o peixe tá sensacional. E o lugar também que a gente tá comendo tá muito bom. Olha a suculência dessa carne, pessoal. É muito bom. E a carne desse peixe é super macio. Suculento. Tá aí, ó. Pra quem disse que o nosso câmera passa fome, nós só no bem bom. Ele tá comendo aí junto com a gente, pessoal. Olha aí, ó. Tá arrochando aí. Vocês dizem que ele come pouco, né? A mãe disse que eu como muito, que... Eu como demais, ó, o nosso câmera aí, ó, ganha de mim é de lavada. E o pessoal diz que nós dois comemos muito e ele leva a culpa que come muito. Nós só diz que é ele que come tudo, que tá olhando. Tá aí o pratinho da criança aí, ó. Olha aí, o meu prato, eu peguei ali, ó, o meu prato, ó. Uma fatiazinha só de traíra. O meu só tem um filezinho, galera. Um filezinho de 2 metros aí. Ele tá com 3. Olha aí, ó, ó. Quer dizer que o que não pesca é o que come mais, é isso mesmo? Não, mas ele quer mudar isso aí, mãe. E vocês pensam, aí, ai, ele nem fala e tal. Eles acham que é a gente, Ana, que não deixa ele falar, que tal essa? Não, ele não fala o que ele não quer, pessoal. Ele fala que só aqui com a gente aqui, mas quando liga... Ele fica tímido na hora. Quando for falar com vocês... Então é isso aí, vamos lá comer. Vamos comer, pessoal, vamos encher o bucho. Vamos comer, que eu tô com fome demais, que tá muito bom. Vou falar pra vocês aqui. A gente já garantiu o almoço, pessoal, mas nós temos que garantir a janta também, tá? Mais tarde nós vamos fazer aquela pescaria boa. E o nosso câmera vai pescar um peixe hoje, que ele quer pescar com a gente, pessoal. Ele não vai ficar só na câmera, não. E aí, será que é bom pescador mesmo? Será que ele pega peixe? Bom, no prato ele é muito bom de peixe. Ele é bom de pegar peixe no prato, né? Lá vai, vamos pegar a peixada. Peguei, peguei, peguei. Ai, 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 ai. É pesado. Olha só quem vem. Ai. Caramba. Vem a bicha pesada. Caraca. Olha aí a bichona. Que é pesada, Ian.
Venha, bichinha minha, você é minha. Olha só o tamanho dessa monstra. Maravilhosa. Olha, chega pesada, olha, chega desliza a linha, gente, que boca gigante. Chega atraída, é clara, olha pessoal. Olha só o tamanho disso. Ai, socorro. Eita. Meu Deus do céu. Socorro. Eu não quero que a minha mão chegue nessa boca, não. Pela fé, né? Você tem belos dentes. Lá vai. Lá vai, lá vai. Deixa ela aí na água, porque pelo menos ela dura mais tempo, né? Viva. Pegou. Caramba, é grande demais mesmo. Eita. Eita. Eita, bichona. Se acalma, se acalma. Bichona, bichona. Calma. Meu Deus, é imensa. Meu Caraca. Deus. Nossa, é imensa, gigante. Mano. É um monstro. Meu Deus que do céu. Que bicha colossal. Nunca... Gente, olha só. Essa traíra aqui é maior do que a gente pegou no arpão, mãe. Tu ficou minúsculo perto desse. Essa bicha peixe é muito gigante. Grande, nossa. Olha, a gente já ganhou a pescaria. A gente já ganhou. Coitada dessa isca. Eita. Eita. Tá atrás. Eita. Nossa, é muito grande. É enorme. Deu de ver a cara dela. É grande, pessoal. Bora pegar a grandona. Eu seguro, não. A bicha é caolho, pessoal. Não enxerga não, né? Olha lá. O negócio tá movimentado aqui hoje, ó. Ó. Pegou a caixa. Pegou. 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 Eita. Olha aí, olha aí, olha aí. Meu Deus do olha céu. Olha aí. Tamanho da bichona. Meu Deus, é linda. Essa daqui é grande, maravilhosa. Pessoal. Essa cachorra aqui? Maravilhosa, Iano. E ela tava tentando bater outras vezes no. Meu filho, olha só não como. Tava acertando. Olha só como que tu fisgou ela. Pois é. Pela costa. É, acertou na boca também, mas já soltou. Poxa, pessoal. Que linda, né? Olha aí, pessoal. Essa cachorra aqui, ó. Essa daqui é cachorra mesmo, tá? É porque tem dois tipos de cachorra, pessoal. Uma que tem dois dentão na frente e essa daqui, ó. Aí, ó. Deixa eu falar pra vocês. Vira aí o corpo dela, o pessoal ver como ela é linda. Daqui é a cachorra. Vira assim que ela tá de comprida. Aqui é a cachorra, ó. A bicuda, pessoal, ela não tem dente, não. Aí, ó, deixa eu mostrar pra vocês que essa bicha aqui, ela tá com verme, ó. Já aconteceu uma vez. É. Eu fui tratar uma pra fazer a foi comer assado. Ela e ela tava com verme. Essa daqui tem verme pra caramba, ó. Gente, é possível ver, olha. Isso aí são vermes, tá? É tudo verme, pessoal. E deve ter mais lá dentro da carne dela. Dela, isso. E as pessoas me perguntaram se... Era só esse peixe aí, Ana? Ou se a gente já tinha pescado outro peixe que tava com verme também? Dá o tucunaré também, mas a gente nunca pegou o tucunaré com nunca, verme. Nunca, né? Olha então, aí. Foi só esse peixe aí. Então vamos solta ela aí. É só um tempo do ano aí que ela fica com verme. Ela recuperar? É. Que ela já deve estar minha, olha, minha tá coisada com essa verme aí. Olha aí, ó. Pois é, pessoal, a gente não come não peixe com verme assim. Não dá não, vem cá. Não sabe nem de onde vem esse verme, né? Como é que isso daí pega, né? Mas é isso aí, bora continuar a pescaria e pegar peixe bom aí, pessoal, pra nós comer. Poxa, poxa, poxa. Eita! Olha o tamanho do bonitão. Gente, eu assumia a câmera aqui para deixar o nosso câmera pescar um peixe desse, né? Olha só que lindo aí. Arrasou, viu? Arrasou mesmo. O bichão é grande. Gostou de pegar esse peixão? Gostei. Gostou de pegar o peixão. Eu assumi aí a câmera para ele poder pegar um. Nossa câmera vai fazer um frito, pessoal, de
Vai rolar um frito ou um assado desse tucunaré aqui? Assado. Que você quer? Assado. Aí nós somos legal pro nosso câmera, tá vendo aí? Tava querendo comer peixe. Eu vou pensar se eu deixo você pegar outro, certo? Obrigado. Olha aí, ó. Gente, eu vou pegar lá um também. Eu quero pegar um desse. Vou lá pegar. Peraí. Pega, bicho. Pega, pega, pega. Pega. Eita, lasqueira. Meu Deus do céu. Jesus. Pois é, pessoal. Parecia que não ia ter fim, mas chegamos ao fim. De mais um vídeo. De mais um vídeo, pessoal. O fim do dia também. Já tá de tardinha. Já estamos com uma peixada boa aí. Uma peixada bem legal para nós jantar, hein? E a gente conseguiu fazer aí um resumo, né, do nosso dia aí. É, do nosso cotidiano aqui, nesse pessoal. Pequeno vídeo aí, né, nesse vídeo médio. É, nesse vídeo aí pequeno, né. Pra você acompanhar um pouco do nosso dia a dia. É, como é que é a nossa vida aqui na Amazônia, pessoal. É muita coisa. Qualquer coisa pode acontecer e a gente tem que estar preparado pra tudo, tá bom? Várias pessoas perguntam pra mim lá no Instagram, também nos comentários aí do YouTube, como fazer para nos presentear. Ou, olha, na tela final do vídeo e na descrição do canal, na descrição dos vídeos, nós temos uma caixa postal que você pode estar. É o final do vídeo, pessoal. Se você assiste até o final, você vai ver lá um letreiro dando todas as métricas lá de como você nos presentear pela caixa postal. Tem o endereço lá direitinho, tá? Tá no meu nome. Então é lá que você pode estar depositando a sua correspondência lá, o que você for, quiser entregar, tá, para okay? Nós vamos receber com muito carinho. Isso. Felicidade, tá? Porque muitas pessoas disseram para mim que querem mandar e não sabem como, e me perguntam aí nos comentários. Então eu já tô colocando aí para todos estes que me perguntaram, e alguém que tiver dúvida também. Tiver vontade de dar um presente bem legal para nós aí, é só assistir até o final do vídeo que você vai ver tudo lá da caixa postal, tá bom? Ou acessar a descrição do canal ou do vídeo, ok? E é isso aí. Pois é, pessoal, estamos chegando ao fim de mais um vídeo, tá? Se você gostou da nossa pescaria aí, selvagem, de arpão, pescamos bastante peixe aí, pessoal, e preparamos na hora. Se você gostou, deixe seu like aí, se inscreva no nosso canal para não perder os próximos vídeos, pessoal. Isso é muito importante. Se você não quiser perder o próximo vídeo, se inscreva no canal e deixe seu gostei, que nos ajuda demais, tá bom? Vamos ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Até a próxima aventura, pessoal. Fui!